Excelentíssimas senhoras, excelentíssimos senhores, em nome do reitor da Universidade do Porto, professor Dr. António de Sousa Pereira, dá-se início à cerimónia de atribuição do título de doutor honoris causa ao professor Francesco Dalcó e ao professor Kenneth Frampton, que por motivos de força maior não pode estar presente. O professor Dr. Carlos Machado vai proferir o discurso de elogio ao doutorando professor Francesco Dalcó. Sim. Magnífico reitor da Universidade do Porto, diretor da Faculdade de Arquitetura, professores Álvaro Siza e Eduardo Souto Moura, padrinhos deste doutoramento, elogiador professor Rui Ramos, senhor vereador da Câmara Municipal do Porto, cônsul honorário de Itália e membros do corpo diplomático, presidente do Conselho Geral, Presidente do Conselho de Curadores, antigos reitores, membros da equipa reitoral, diretores de outras faculdades, administrador e diretor de serviços autónomos da UP, doutores honoris causa e professores eméritos da UP, estimados colegas da faculdade e da universidade, bem como de outras universidades, professor Francesco Dalcó e professor Kenneth Frampton. Demais convidados, minhas senhoras e meus senhores. Reconheceu a Universidade do Porto, por proposta da Faculdade de Arquitetura, a pertinência de conceder o título de doutor honoris causa ao professor Francesco Dalcó. Devo começar por agradecer à Faculdade de Arquitetura o convite para fazer o elogio público. É um privilégio, mas também um prazer. Conheci pessoalmente o professor Dalcó em algumas das sessões públicas de apresentação e debate organizadas pela Casa da Arquitetura como parte da exposição Souto Moura, Memória, Projetos e Obras. Os seus textos foram sempre motivo para uma reflexão sobre a razão de ser do nosso ofício, sobre a pluralidade e diversidade das suas facetas, sobre os meandros do seu longo percurso no tempo e a sua presença no modo como os arquitetos hoje o pensam e o praticam, sobre as múltiplas relações que a arquitetura estabelece com o que lhe é exterior, colocam sempre a arquitetura num amplo quadro cultural, o que lhes dá um sentido simultaneamente próximo e universal. A sua atividade estende-se à curadoria de exposições, à direção de coleções de livros e de revistas de arquitetura, ao exercício da docência em universidades europeias e americanas. Francesco Dalcó diplomou-se em arquitetura no Instituto Universitário de Arquitetura de Venécia, IUAV, em 70. É professor catedrático de História da Arquitetura dessa universidade desde 81 e professor emérito desde 2017. Foi Visiting Professor de História da Arquitetura na Escola de Arquitetura da Universidade de Yale, de 82 a 91. E professor de História da Arquitetura na Academia de Arquitetura da Universidade da Suíça Italiana, de 96 a 2005. Foi ainda Alisa Mellon Visitor Senior Fellow no Centro para Estudos Avançados na Galeria Nacional de Arte em Washington, D.C., em 81-82, e Visiting Scholar no Centro para Estudos Avançados do Getty Center em Los Angeles, em 95 e 96. Foi bolseiro da Universidade de Cornell, em 72, e da Fundação Graham, em 76. Tem um diploma honorário em Engenharia pela Universidade de Ghent, é membro honorário do RIBA e académico de São Luca. Foi diretor da secção de Arquitetura da Bienal de Veneza, de 88 a 91. É diretor das publicações ILETA de Arquitetura, desde 76, e editor da revista Casa Bela, desde 96. Foi curador das exposições Vatican National Pavilion na Bienal de Veneza, de 2018, e Souto Moura, Memória, Projetos, Obras, na Casa da Arquitetura em Matosinhos, em 2020-2021.
a segunda em coautoria com Nuno Graça Moura. Os seus escritos mais importantes são Hans Meyer, Arquitetura o Rivoluzione, Scritti, 1921-1949, L'Avanguardia alla Metropoli, com Massimo Cacciari e Manfredo Zafuri, 1972, La Città Americana, com Giorgio Chiucci, Mario Maniera Eli e Manfredo Tafuri, 73. Arquitetura Contemporânea, com Manfredo Tafuri, em 76. Habitare nel Moderno e Teoria del Moderno, em 82. Carlo Scarpa, Ópera Completa, em 84. Figures of Architecture and Thought, em 91. Piranesi, 2006. Centre Pompidou, Renzo Piano, Richard Rogers and the Making of a Modern Monument, 2016, de Guggenheim, Frank Lloyd Wright, Iconoclastic Masterpiece, 2017. Foi também o editor de Aldo Rossi e Quaderni Azzurri, 99, e em coautoria com Nuno Graça Moura, de Souto Moura, publicado pela Casa da Arquitetura em 2019. Permitam-me, já que me coube fazer este elogio, abordar em detalhe alguns textos, mencionados ou não, na bibliografia resumida que o autor nos enviou e que acabei de citar. A escolha dos textos que vou falar decorre de um critério eminentemente pessoal, condicionado, obviamente, pelo que li do autor que hoje homenageamos. A intenção não é destacar este ou aquele texto pela sua excepcional qualidade ou relevância académica, crítica ou outra. Trata-se, sobretudo, de interrogando os seus temas e problemas, dando notícia do prazer e também do desafio implícitos na sua leitura, motivar outros a aproximarem-se da produção do autor que hoje acolhemos como um dos nossos na Universidade do Porto. Sei que é uma tarefa difícil, se não mesmo impossível, fazer uma leitura crítica que esteja à altura daqueles fragmentos que escolhi de uma vasta e longa produção. Mas cabe-me, apesar de tudo, tentar mostrar, através de um sucedâneo necessariamente menor, a qualidade de uma reflexão continuada no tempo e que ainda hoje, mesmo nos textos iniciais ou de juventude, exibe uma vivacidade, isto é, uma atualidade, que nos obriga, de algum modo, a responder-lhe, a confrontar-nos com ela. Francisco de Alcó tinha 23 anos de idade, quando em 69 publicou Hans Meyer, Arquitetura ou Revolução, escritos, 1921-1942. Trata-se de um conjunto de textos do segundo diretor da Bauhaus, selecionados e anotados por Dalcó, e cuja introdução, escrita provavelmente durante o conturbado ano de 68, tem o título Hans Meyer e a Venerável Escola de Dessau. Arquitetura ou Revolução é o título do último capítulo de Por uma Arquitetura de Le Corbusier, expressão que chegou a ser pensada pelo arquiteto suíço como apropriada para encabeçar o seu livro. É uma dicotomia que ainda hoje perturba e é fonte de muitos equívocos. Faz-me lembrar os meus primeiros anos na Escola de Belas Artes do Porto, logo a seguir ao 25 de Abril, onde ainda se sentiam os ecos da recusa do desenho e se ouvia defender, por muitos, que a arquitetura que o arquiteto devia ser um técnico ao serviço do povo e da revolução política. Talvez também por isso, este texto e o seu título tenham para mim e para a minha geração um significado especial. Ao arquiteto de Miurgo que se propõe construir casas em série para proteger a família e evitar a desmoralização e a consequente revolução social, Hans Meyer opõe a dissolução da arquitetura no processo produtivo, a sua imersão na reprodutibilidade técnica, a transformação da arquitetura em construção. Recusar a arquitetura como arte, como composição, a composição de um porto não faz sentido, diz Meyer no início de Bauen, construir um texto 28, não implica, como muitos pensaram, abandonar o projeto, mas sim transformá-lo num processo biológico e científico, antecipando que vai ser o seu papel no novo mundo, título de um texto de 26. Mas o mais relevante desta recolha e da introdução que a antecede é o modo como o jovem investigador veneziano questiona aqueles relatos que, de tão venerantes, soam, obviamente, a falso. Tratou-se de contestar, contrapondo-lhes uma alternativa, um conjunto de narrativas, como agora se diz,
que tentou apresentar-nos o movimento moderno como um conjunto de autores que trabalhavam na mesma direção, valorizando aquilo que era comum e menorizando as diferenças, muitas vezes consideradas como transgressões menores ou irrelevantes, tratadas de modo a não perturbar o grande relato das conquistas da modernidade. O que os textos de Hans Meyer mostram, e a introdução de Dalcol sublinha e, de certo modo, enquadra, é que não só não eram menores ou irrelevantes, como estavam no centro do debate no qual se envolveram os intelectuais dos anos 20 e 30, com óbvios e inevitáveis prolongamentos naquilo que se chamou a arquitetura do realismo socialista, com a qual Meyer se confrontou diretamente quando trabalhou entre 30 e 36 na União Soviética. Período não abordado na introdução de Dalcol, mas na qual surgem dados e observações importantes para o compreender um pouco melhor, antecipando de algum modo o que escreverá 3 anos depois em Futurismo e Vanguarda na Ideologia da Arquitetura Soviética dos anos 20, um dos 3 capítulos de Da Vanguarda à Metrópole, publicado em conjunto com Manfredo Tafuri e Massimo Cacciari. Neste texto, fundamental para perceber o que foi o realismo socialista, mostra-se como a imersão da arte na técnica, na civilização da máquina, a morte da arte, defendida pelos futuristas e, ano mais tarde, pelos construtivistas, antecede e prepara o caminho para a subordinação da arte à política, para a tentativa de conciliar arte e sociedade, a alma e as coisas. A superação voluntária desta divisão, diz Dalcol, forma a base do realismo socialista. Agora que a figura de Meyer está outra vez na moda, talvez seja a altura de estudar mais profundamente o seu assim chamado período soviético. Este texto é ainda hoje incontornável para quem quiser estudar o movimento moderno, a sua natureza polifacetada, as suas contradições e incoerências, mas também a generosidade intelectual e cívica de muitos dos seus protagonistas. As coisas têm o seu tempo. E 76 era talvez a altura indicada para contrapor às histórias operativas, mas simultaneamente pacificadoras também pelas exclusões que essa operatividade implica, uma visão polifacetada da arquitetura moderna. É o que podemos ler em História da Arquitetura Contemporânea, publicada em 76 por Francisco Dalcol e Manfredo Tafuri. A construção do conceito de movimento moderno, enquanto tentativa de avaliar uma coletiva teleológica doutrina da nova arquitetura, é considerada pelos autores como o fruto de uma fábula consolatória, mas inoperante. Sintetizaram-se neste livro investigações anteriores de ambos, entre elas as que foram publicadas em Da Vanguarda à Metrópole, mencionado antes. Trata-se de reconhecer a pluralidade e diversidade da arquitetura do século XX. O livro começa com uma leitura cruel do epifenómeno da arte nova na Europa, para nos podermos confrontar com as suas contradições, mas também com as esperanças muitas vezes traídas pelas circunstâncias ou por uma errada avaliação da dimensão política e social da arquitetura. É um livro fascinante, que recomendo a todos, que releio vezes sem conta, até pela necessidade de contar aos alunos uma história tão rica e contraditória como é a da arquitetura do século passado. Uma história que tem de ser enunciada no plural. Muitos inícios para as nossas muitas histórias, diz-se também na introdução. A história como um conjunto de histórias, de relatos paralelos e entrecruzados, escrita a 2 mãos, com a deliciosa indicação para quem estiver interessado de quem escreveu o quê. Cada um dos capítulos é atribuído a 1 dos 2 autores, com exceção da introdução e do capítulo final, escrito por ambos. Uma pluralidade reconhecida na história e transposta para a sua escrita, para o seu relato, levada às suas últimas consequências. Divirto-me muitas vezes, depois de ler 1 dos capítulos, a tentar adivinhar quem o escreveu, se foi o Francesco, se foi o Manfredo. E o resultado dessa curiosidade está longe de ser óbvio ou fácil de adivinhar. No seguimento deste livro, Dalcol publicará 3 ensaios dedicados ao Deutsche Werkbund, os 2 primeiros em Habitar no Moderno e o 3º em Teorias do Moderno, Arquitetura, Alemanha, 1880-1920.
ambos de 82. Centrados na dicotomia cultura-civilização, o segundo contém uma preciosa antologia de escritos selecionados pelo autor. Giovanni Battista Piranesi, 1720-78, La Malinconia del Libertino, publicada em 2000, como parte do livro História da Arquitetura Italiana, Il Settecento, pode ser lido como um colóquio à distância com Manfredo Tafuri. A loucura de Piranesi, que Tafuri associa à heterotopia e à viagem no primeiro capítulo de La Sfera e Labirinto, a vanguardia e a arquitetura da Piranesi agli anni 70, publicada em 80, Dal corresponde com a melancolia do libertino, procurando perscrutar, a partir daí, o mundo complexo daquele cérebro negro que tanto obcecou Marguerite Yourcenar. O labirinto sem saída das prisões é uma metáfora da cidade contemporânea, mas também da condição do artista intelectual que se confronta com um mundo em declínio, ao qual procura reagir sem grandes ilusões sobre a possibilidade de poder inverter um processo que a natureza e o tempo transformam num espetáculo, mas também numa maldição. O mundo são ruínas e a vida destruição. Estou a parafrasear o texto de Dalcó. A vida, metáfora do tempo, tanto nas antiguidades como nas prisões, é corrupção, consumo, esquecimento. Está na origem das ruínas, mas Piranesi é um libertino formado no rigorismo veneziano de Algarotti e Lodoli, o que dá uma dimensão extraordinária às distorções e manipulações perspéticas com que representa as antiguidades romanas. Nesses fantásticos desenhos, cujos pontos de vista são cuidadosamente escolhidos para exponenciar a magnificência da arquitetura antiga, nos quais a obsessão pelo detalhe e a curiosidade arqueológica pela tectónica das formas o levam a representar cuidadosamente a sua materialidade, conspurcada pelo tempo, bem como as suas fundações, tão rigorosamente estudadas quanto, muitas vezes, propositadamente exageradas, podemos compreender a tragédia contida em potência na luta entre a vontade do espírito e a necessidade da natureza. Tragédia para a qual Dalcó nos remete através de uma citação do texto A Ruína, de Georg Simmel. À leitura deste texto, devo a descoberta da importância dos ensaios deste filósofo alemão. Muitas vezes, aquilo que escrevemos tem, nos outros, insuspeitadas ressonâncias, motiva curiosidades e possíveis continuidades que não podemos prever. Dando voz, creio, a muitos dos presentes, também por isso estamos gratos aos textos de Dalcó, ao seu estimulante papel, não só pelo que dizem, mas também por aquilo para que apontam. O equilíbrio entre a vontade do espírito e a necessidade da natureza, que atinge, como diz Simmel, a sua exata paridade na arquitetura, única entre todas as artes, tende a romper-se com o tempo. As forças naturais começam a triunfar sobre a obra do homem, e o equilíbrio entre natureza e espírito pende a favor da natureza. Trata-se de uma tragédia cósmica, diz ainda Simmel, que reveste a ruína de uma sombra de melancolia. Das duas primeiras décadas que passou em Veneza, terá deixado uma indelével marca no jovem Piranesi, aprendiz de arquiteto, a tomada de consciência da decadência da República Sereníssima, bem visível, como nos diz Dalcó, se compararmos o retrato do Doge Leonardo Loredano, de Giovanni Bellini, com o mundo novo de Gian Domenico Tiepolo, pintado cerca de 300 anos depois, em 1791. Estará aqui, segundo Dalcó, a origem da melancolia piranesiana. E para a percebermos no contexto mais vasto da cultura e da política europeias, dá-nos uma sequência de datas nas quais confirma essa decadência pressentida. Piranesi morre em 78, o mundo novo é pintado em 91, em 1797 é deposto o último doge, quando entram em Veneza as tropas napoleónicas. Datas às quais acrescentarei a seguinte. Entre 1798 e 1800,
são compostos os quartetos Opus 18 de Ludwig van Beethoven. No sexto quarteto, o último andamento tem duas partes que alternam no seu decorrer e que é possível de ouvir, gosto de o imaginar, como um eco ou uma equivalência da duplicidade que caracteriza a personalidade e a obra de Piranesi, bem visível nas duas caras do altar da Igreja de Santa Maria del Priorato, ou como o prenúncio da condição dilacerada da consciência romântica. Uma das duas partes que alternam ao longo do último andamento, do sexto quarteto, é um adágio que tem por título A Melancolia. Na pauta está escrito por Beethoven em italiano: Questo peso si deve trattare con la più grande delicatezza. A mesma delicadeza, ou até mesmo o carinho, com que Dalcol descreve e interroga a obra e a vida daquele arquiteto louco e melancólico chamado Giovanni Battista Piranesi. No texto Ilversheimer and Mies, Intercessione e Lontananze, publicado em 86, trata-se novamente de interrogar a história da arquitetura para encontrar as fissuras e os interstícios que fracionam a sua compacidade, como se diz na introdução de História da Arquitetura Contemporânea. Neste caso, um par de arquitetos cujas convergências ou interseções são múltiplas e profundas. Trabalharam juntos na Bauhaus, emigraram para os Estados Unidos da América, ensinaram no IIT. Ilversheimer escreveu uma monografia comovente sobre o seu amigo. Mies sempre disse que o trabalho de ambos se completava, um na arquitetura e o outro no urbanismo. Complementaridade finalmente concretizada no Lafayette Park, em Detroit, nos anos 50. E, no entanto, a Dalcol interessa interrogar para as compreender as distâncias, a singularidade de cada um, que no discurso de ambos é sempre ignorada a favor de uma convergência e complementaridade. E nesse reatravessar da história surgem os grandes temas da modernidade. Há o naturalismo de Ilversheimer, no qual Dalcol vê ainda uma posição singularmente complementar daquela que motiva a investigação expressionista. Ao naturalismo de Ilversheimer, o põe a recherches de Mies van der Rohe, que no interior da dualidade forma-estrutura procura o essencial, separando os dados de facto, sobre os quais trabalha Ilversheimer, da região desprotegida da poesia. No interior da dualidade forma-estrutura, Mies predispõe-se ao encontro com a verdade, com o irreal e o invisível. Estas dimensões, diz Dalcol, não pertencem à técnica entendida como um manipulador contingente das aparências do mundo. São típicas de um virtuoso trabalho de espera, de uma lenta preparação, tendo em vista a realização de um estado definitivo de que é tudo, perante tudo, como Mies afirma, referindo-se a Mestre Eckhart. Só na que é tudo uma perfeita essencialidade, podemos encontrar a poesia através da qual, por um momento, é possível ouvir na sua plenitude a palavra da verdade pronunciada pelo bom Deus, refugiado nos detalhes. As obras de Mies e de Ilversheimer surgem neste texto com uma grandeza e, sobretudo, uma complexidade que a sua leitura conjunta potencia. À poesia enigmática e ainda hoje perturbadora da obra de Mies, Ilversheimer responde, tanto nos seus projetos como na monografia que escreve sobre o seu amigo, com um retraimento de pudor perante a dimensão profundamente inquieta e inalcançável, irreal e invisível da obra miesiana. Ilversheimer e Mies, Interseções e Distâncias, é uma grande lição de crítica, tal como a entendia Walter Benjamin. É um discurso no qual a análise ou a química se transforma numa crítica alquímica. Depois de analisada, a obra de ambos é-nos devolvida como uma totalidade inscindível. Essa inteireza é paradoxalmente uma abertura, uma porta de entrada, uma generosidade intelectual. E é também isso que faz com que, reconhecendo-nos nessa alquimia que surge da obra criticada, o texto nos leve para zonas por vezes insuspeitadas, ou para aquelas que, intuídas, não estavam, por assim dizer, completamente reveladas.
permite, perante essa constelação alquímica que se forma, conhecermos melhor, também das nossas interseções e distâncias. É isso, mais do que tudo o resto, que devemos agradecer a estes textos e ao autor que os escreveu. Junto com Hilbersheimer e Mies, Interseções e Distâncias, deve ser considerado outro texto, provavelmente escrito ao mesmo tempo, só conheço a tradução em espanhol, com o título Areté, ensaio 4, de um título enigmático. Publicado no volume que contém as traduções em espanhol de Habitar no Moderno e Teorias do Moderno. Recorrendo também à filosofia medieval e a mestre Eckhart, a obra de Mies é estudada sob o signo da quietude, da dualidade forma-estrutura, surge aqui mais desenvolvido o problema da decoração e do ornamento. Se no primeiro texto se fala de passagem nos detalhes como momentos do ornamento, nos quais o bom Deus se refugiou, detalhes que na arquitetura de Hilbersheimer se afundam na silenciosa coincidência de forma e estrutura, em Areté o tema é mais desenvolvido. Fala-se do segredo da sua arquitetura e da sabedoria da sua ornamentação. Para Mies, seguindo a concepção medieval tradicional, o que merece ser condenado, diz D'Alcot, não é a decoração, mas o excesso de ornamentos. O ornamento é o segredo que a Baukunst preserva para consentir ao tecton exibir os valores de que é guardião. Este problema ganha uma surpreendente dimensão quando, alguns anos mais tarde, escreve Álvaro Siza El Arte de la Mescolanza, prefácio da monografia de Kenneth Frampton, publicada pela Electa em 99. A propósito da recusa do desperdício, da economia dos meios expressivos, nota neste texto quão decisiva é para Siza e para a compreensão da sua obra a distinção entre decoração e ornamento. Tema de uma querela, se há ou não há razões para a fazer e quais, que o autor tinha abordado antes, em Genie ist Fleiß, La Arquitetura de Carlos Scarpa, publicado em Carlos Scarpa, Ópera Completa, 84, e sobre a qual gostava que se tivesse alongado um pouco mais a propósito da obra de Siza. Também nos ecos que ressoam em alguns dos seus textos, no modo como os mesmos problemas atravessam diferentes autores, lugares e idades, está uma das mais fecundas qualidades da produção escrita do autor que hoje homenageamos e acolhemos como um dos nossos na Universidade do Porto. E, por último, é necessário referir, sem lhe dar nenhum relevo particular, bem sei que um doutoramento honoris causa pressupõe muitas vezes uma dívida de gratidão interessada, o que, como é fácil de compreender, pode menorizar o seu alcance, o interesse manifestado por Francisco D'Alcot pela arquitetura portuguesa. Enquanto curador de exposições, diretor da revista Casa Bela e um dos responsáveis pela editorial Electa, deu, direta ou indiretamente, um contributo muito importante para o seu conhecimento e, sobretudo, para a sua discussão crítica. O primeiro implica a segunda. Seria longa a lista de todas as publicações dedicadas à arquitetura portuguesa que se devem à sua iniciativa. Destaco as monografias de Távora, Siza e Souto Moura, publicadas pela editorial Electa. A exposição dedicada às quatro casas de Matosinhos, promovida pela revista Casa Bela e organizada pelo Máximo Cursi, entre 8 e 18 de abril de 2019 em Milão, acompanhada de um belíssimo número monográfico com o título Siza antes de Siza, Álvaro Siza, L'Ópera Prima. Ou aquela sobre os modos, o erotismo e o corpo em arquitetura, I Modi, de Giulio Romano, e I Modi, de Carlo Scarpa e Álvaro Siza, 11 de março, 15 de maio de 2016, em Veneza. Mais recentemente, as curadorias das exposições Vatican Chapels, realizada na Ilha de San Giorgio, enquanto parte da Bienal de Veneza 2018, para a qual foi convidado Eduardo Souto Moura e na qual construiu uma das suas melhores obras. E Souto Moura Memória Projetos Obras, realizada na Casa da Arquitetura em 2020-21, a segunda em coautoria com Nuno Graça Moura. Exposição para cujo catálogo escreveu o texto Eduardo Souto Moura Apunti, no qual a obra do arquiteto do Estádio de Braga
é tratada a partir de uma sequência de temas ou apontamentos, dos quais destacaria dois, o pudor e o necessário justo, o que conduz ao anonimato, isto é, abandonar a originalidade e fazer o que é necessário, nas palavras de Mies van der Rohe. O primeiro apontamento, maneira, termina assim. Souto Moura passou a sua vida com Távora e Cisa Vieira ao seu lado, não tendo com eles formado uma escola e muito menos codificado um estilo. Com eles deu vida a uma maneira e a uma tradição. Na teia de aranha que teceram, puderam e podem mover-se os arquitetos que vieram depois, e não apenas os portugueses. Contudo, há que perguntar se também para essa tradição chegou o ocaso. A ser assim, estaremos também perante o declínio da cultura de que é a expressão e, consequentemente, a ideia de que é ainda possível pensar a arquitetura como algo diferente de uma decoração servil da vida, uma dissimulação que esconde com o ornamento a coisa ornamentada. A vida, que é o fundamento, o pensamento que sustenta a maneira de Souto Moura. Observação final, que me permite destacar ainda, prolongando algumas das suas ideias, creio que muitos dos presentes me acompanharão no reconhecimento da sua relevância, a entrevista a Fernando Távora com o título Pensieri sulla Arquitetura e o artigo Um Anónimo del XX Século, ambos de Giovanni Leoni, na entrevista em conjunto com António Espósito, publicados junto com uma reportagem sobre algumas das suas obras no número 678 de maio de 2000, na revista Casa Bela, da qual Dalcó é diretor. Também por estes textos, que não são seus, lhe estamos gratos, dado que se insere num conjunto de artigos e reportagens que tem sistematicamente acompanhado a arquitetura portuguesa. Não vou enumerar todos os arquitetos publicados, são muitos e variados. Quero crer que se trata de um empenho em divulgar e discutir a arquitetura que se faz hoje, mas será também o resultado de um interesse por Portugal e pela arquitetura portuguesa, que não desagradaria, gosto de o pensar, a Fernando Távora, lembrando a sua inesgotável curiosidade em conhecer e discutir os múltiplos desdobramentos da arquitetura moderna, feitos de crises e de obras-primas. A arquitetura moderna, que apesar da abertura que tinha a todas as interrogações que podia e devia suscitar, nunca abandonou. Nestes desdobramentos estariam incluídas as arquiteturas nacionais, ou até mesmo regionais, que fecundariam, digamos assim, princípios comuns e partilhados. Também neste sentido, a obra de Dalcó é importante. É sempre surpreendente para todos nós, creio, um olhar que nos é exterior ou até por vezes estranho. O universal não apaga aquilo que nos distingue e simultaneamente nos une. Pergunto para terminar, qual a importância e o papel do historiador ou do projeto histórico, como gostava de chamar Manfredo Tafuri, para os arquitetos? Para que serve a história? Para que serve o trabalho daquele que hoje homenageamos? O próprio responde citando a consideração intempestiva de Nietzsche no texto sobre Piranesi. Precisa da história quem guarda e venera, quem olha para trás com fidelidade e amor para o lugar de onde vem, onde cresceu e se tornou aquilo que é. Com essa piedade, ele paga, por assim dizer, a dívida de gratidão pela sua existência. Cultivando com cuidado aquilo que perdura desde a antiguidade, quer preservar as condições em que nasceu para aqueles que virão depois dele. E assim serve a vida. Nietzsche diz também, no mesmo texto, só desde a força mais poderosa do presente devemos interpretar o passado. Só através do máximo esforço das nossas faculdades mais nobres podemos adivinhar aquilo que no passado é digno de ser conhecido e conservado, aquilo que é grande. Sempre vos dareis conta do género de espírito que é alguém quando necessita de expressar uma generalidade ou de dizer algo universalmente conhecido. O autêntico historiador deve possuir a força de transformar as coisas mais conhecidas em algo nunca antes visto e proclamar as ideias gerais com tanta simplicidade e profundidade que a profundidade faça esquecer a simplicidade e a simplicidade
a profundidade. Se eu tivesse de fazer um retrato breve de Francesco de Alcaud, estas palavras de Nietzsche seriam suficientes. Muito obrigado. Dr. Rui Ramos vai proferir o discurso de elogio ao doutorando, professor Kenneth Frampton. Magnífico reitor da Universidade do Porto, diretor da Faculdade de Arquitetura da Universidade do Porto, professores Álvaro Siza e Eduardo Souto Moura, padrinhos desta cerimónia, o meu colega professor Carlos Machado, que preferiu a apresentação anterior do doutoramento honoris causa, senhor vereador da Câmara Municipal do Porto, cônsul honorário de Itália, e membros do Corpo Diplomático, Presidente do Conselho Geral, Presidente do Conselho de Curadores, antigos reitores, membros da equipe reitoral, diretores de outras faculdades, administrador e diretores dos serviços autónomos da Universidade do Porto, doutores honoris causa e professores eméritos da Universidade do Porto, estimados colegas da Faculdade e da Universidade, bem como de outras universidades. Professor Francesco de Alcaud, professor Kenneth Frampton, que se viu impossibilitado de estar connosco, demais convidados, minhas senhoras e meus senhores. Seria imprudente, no cumprimento desta tarefa, tentar elencar a vida e a obra do professor Kenneth Frampton. Se, por um lado, tal súmula nos oferece uma percepção geral de um percurso profissional, por outro lado, a lista a seguir transcrita não transmite a profundidade, a importância e o significado do arquiteto, crítico, historiador e, fundamentalmente, do pensador influente na área disciplinar da arquitetura nas últimas décadas. Estudou arquitetura na Guildford School of Art e na Architectural Association School of Art, School of Architecture, em Londres. Trabalhou como arquiteto em diversos escritórios de arquitetura e foi diretor da revista Architectural Design entre 1966 e 1965. Desenvolveu uma incansável atividade académica e profissional, enquanto historiador e crítico de arquitetura, com uma vasta obra publicada e amplamente reconhecida. É Ware Professor of Architecture na Graduate School of Architecture Planning and Preservation na Universidade de Columbia, onde começou a lecionar em 1972. Nesse mesmo ano, tornou-se membro do Institute for Architecture and Urban Studies, em Nova York, e um dos fundadores da prestigiada revista Oppositions. Manteve ainda uma constante presença em outras escolas, como o Royal College of Art, em Londres, o ETH, em Zurique, o Belag Institute, em Amsterdão, a EPFL, em Lausanne, ou a Academia de Arquitetura em Mendrisio. Recebeu a comenda da Ordem do Império Britânico em 2021 pelos serviços prestados à arquitetura.
Por outro lado, aprofundar o singular relevo de uma personalidade como Kenneth Frampton obriga-nos a constatar, como repetidamente este nos deixa antever nos seus livros, artigos e entrevistas, que não existe apenas um Kenneth Frampton. A interpretação da sua obra deve assim começar por reconhecer a diversidade de atuação e de pensamento, que abrange diferentes temas e problemas, sem perder a concretude de uma ação ligada à vida, ao cotidiano do homem simples, do homem sem qualidades, parafraseando aqui a obra de Robert Musil. Devemos reconhecer em Kenneth Frampton múltiplos Kenneth Framptons: o arquiteto e o militante intelectual, o professor e o editor, o homem atento e de curiosidade incansável. Neste sentido, não haverá um, mas múltiplos, o que permite situá-lo com precisão no espaço vasto do modernismo que procurou revelar e ao qual pretendeu dar sentido. Só assim este homem é tangível entre as memórias da história e as memórias do indivíduo, nutridas na ancestralidade intelectual da continuidade e da revolução, que são simples pontos de partida deixados à porta quando entramos na sua obra. Mas o que parece ser fragmentação na sua obra é para nós unidade da fragmentação, o que intui o modernismo como uma crítica radical da tradição e também uma radicalmente nova ordenação do presente e do mundo. Ou seja, criar uma unidade estética, construir uma imagem do mundo, tendo por material um monte de imagens quebradas. Esta é a ambição do modernismo que Kenneth Frampton nos propõe conhecer e compreender. Por isto, serei conduzido a falar de um certo Kenneth Frampton, daquele que é o meu Kenneth Frampton. Recordo, com a precisa luz que incidia sobre os historiadores da Escola de Belas Artes do Porto, a primeira vez que ouvi o seu nome. Corria o ano de 1986 e tinha-se entre mãos a recente edição espanhola de Gustavo Gili do seu livro Modern Architecture, A Critical Story, publicado em 1980. Os comentários soltos dos professores, que rodeavam um pequeno grupo de estudantes, pareciam revelar um segredo contido no livro, que trazia outra luz para uma história e para uma arquitetura moderna que, naquele tempo, se defrontava com violentas tempestades. É desde esse momento, desse local, que conheço Kenneth Frampton. É só a partir dessa condição que posso plenamente elencar três tópicos que pretendem aclarar a razão de o termos hoje aqui connosco. Sinto sempre relutância, talvez devido à repetição, da necessidade de recordar que Portugal não foi sempre assim e que a condição de vida que hoje usufruímos é o resultado de uma construção conduzida por muitos como um projeto de democracia socialmente comprometida. A sociedade preconizada pelo regime autoritário existente em Portugal até 1974 assentava em valores anti-urbanos, baseados numa ideia ruralista retrógrada, em políticas de género centradas no chefe de família e numa quase inexistente mobilidade social. Mesmo quando a educação escolar se tornou obrigatória, será entendida não como meio de formação técnico-cultural para a melhoria da qualidade de vida, mas antes como normalização moral e cívica, vigiada policialmente e controlada pelo regime. Depois da Revolução, Portugal encontrava-se em condições de subdesenvolvimento social e económico, de forte assimetria,
muito afastado de padrões europeus, onde a experiência da arquitetura moderna e, nesses anos, já da sua contestação, tinham contribuído para a reconstrução do pós-guerra e para a vinculação de sociedades abertas assentes na democracia. Contudo, convém clarificar que em Portugal circulava alguma informação. Desde a renovação da revista Arquitetura em 1957, com a publicação sistemática da rúbrica das revistas estrangeiras, o meio arquitetónico português irá conhecer e debater-se com o que se passa em contexto internacional. Registando-se experiências de aproximação aos movimentos europeus que questionam o movimento moderno, numa linha de defesa de uma maior atenção aos aspectos sociais e locais da produção da arquitetura, valorizando o contexto, os materiais, o sítio, a paisagem, observados nas formas seculares da arquitetura portuguesa. Kenneth Frampton faz parte desta passagem de Portugal para a democracia, quando a modernização dos costumes significava a retoma popular de uma consciência alargada do mundo. As suas propostas de um regionalismo crítico e de uma arquitetura de resistência trouxeram um suporte para o reconhecimento das especificidades da arquitetura portuguesa, que assim, juntamente com outras, naquele tempo, permitiram a sua inscrição em espaços de atuação internacionais. Poderá parecer pouco, como diz Nuno Portas, mas seguramente legitimou a consciência de um alto, a consciência de um gesto poético de auto-objetivação, fundamental até à atualidade. A evocação dos labirintos míticos do atraso português não seria mais um caminho. A arquitetura portuguesa, tal como acontecia com outras produções nacionais, por vias distintas, afirmou então o seu descentramento da ortodoxia arquitetónica vigente num processo que se alonga até à atualidade e para o qual o contributo de Kenneth Frampton foi inestimável. Neste sentido, e indo mais longe, Kenneth Frampton contribuiu não só para a inscrição da arquitetura portuguesa num contexto europeu plural, como veio a permitir, o que se comprova atualmente, ir além de uma dimensão atlântica entre a Europa e as Américas, num mais vasto reconhecimento e quadro de influências que poderíamos chamar de uma arquitetura transoceânica. Fazer parte de uma história é estar ao lado dos outros. O que para os portugueses significou quebrar a solidão, o isolamento forçado por anos de submissão a um regime autoritário, significou de igual modo a hipótese de estabelecer pontes e traçar comparações entre diferentes arquiteturas, reconhecendo-nos num mundo que estava, afinal, à nossa porta. É pertinente constatar o contributo de Kenneth Frampton para um melhor entendimento do modernismo, onde se fixa uma compreensão adequada à arquitetura portuguesa, que, na verdade, nada tem a ver com fronteiras, entidades nacionais ou códigos referenciais. Pelo contrário, como refere Maria Ramalho, parte do princípio de que a heterorreferencialidade das arquiteturas e culturas nacionais que constitui o seu modo próprio, independente de influências. As arquiteturas nacionais só são nacionais na medida em que resituam a nação no sistema mundial, assim especificamente reinventando. A personalidade que melhor dá conta deste processo de extroversão na busca de identificações que só existem nesse mesmo ato de busca é Álvaro Siza. Nenhum outro arquiteto serviria tão bem como ele uma arquitetura transoceânica na demonstração da tese aberta por Kenneth Frampton. Seria desafiar os sentidos das questões colocadas
se não fosse considerada a relevância de Álvaro Siza e como nele opera o questionamento de Kenneth Frampton. Alguns autores reconhecem em Siza um homem singular, artesão de uma obra arquitetónica que nunca recusou as suas origens, nem se conteve a qualquer espaço referencial, o que é raro nessa época. Kenneth Frampton confirmou, ao evidenciar na sua arquitetura a proposta que teorizava naqueles anos, na barricada comum contra um feroz pós-modernismo como estilo arquitetónico historicista, que com o oportunismo de políticas neoliberais desmantelava o Estado Social perante a interrupção do crescimento económico com a crise petrolífera dos anos 70. Frampton viu em Siza mais que uma hipótese. Reconheceu na sua obra a reconsideração do projeto moderno inacabado, incompleto, na satisfação de um mundo mais justo, equilibrado, culturalmente diverso e, nessa medida, disponível a outras leituras, a outras caminhadas arquitetónicas, sem saudosismo nem provincianismo. A proposta revolucionária de Kenneth Frampton, tal como a de Robert Musil, aqui já referido, ou a de Franz Kafka e James Joyce, entre outros, ou tal como no início do século XX o fizeram os homens que fundaram a Revue des Annales, foi a de olhar os elos mais frágeis e distantes dos centros de poder, ignorados e aparentemente esquecidos, enriquecendo desta forma narrativas históricas parciais e incompletas. Esta abordagem inusitada permitiu-lhe identificar nas arquiteturas que investigava no norte da Europa, em Espanha ou em Portugal, uma arquitetura de resistência, de poucos recursos, que procurava dar resposta aos problemas das pessoas para a melhoria da qualidade de vida, reinventando uma arquitetura moderna que, simultaneamente, segue a sua tradição sem sentir o seu peso. Kenneth Frampton constrói conhecimento caminhando pelos locais e pelas obras, regressando aos seus arquivos, falando com as pessoas que as ergueram e com quem as habita, para experimentar arquiteturas periféricas, em tensão entre o local e o global, num mundo que já identifica pelo imediatismo do estímulo-resposta, que facilmente as rejeita. Não se tratou, contudo, somente de descobrir outras arquiteturas, mas também de um closer reading de nomes e obras estabelecidas, mesmo consagradas pelo cânon, e de as reinterpretar noutra leitura crítica, capaz de abranger a diversidade de objetivos e a variação dos processos de trabalho. A lista de interesses de Kenneth Frampton é longa, tendo considerado obras e autores que tanto constituem terrenos fecundos como incertos, mas sempre especialmente estimulantes, os Art and Craft e as cidades-jardins, Vítor Horta, Gaudí, McIntosh, Van Velde ou Berlag, mas também Hoffmann, Otto Wagner, Olbrichs e ainda Adolphe Loos e Auguste Perret e muitos outros, como por exemplo os que procedem da arquitetura nórdica, da arquitetura da América Latina ou da Ásia. É essas arquiteturas de margem, na margem do poder económico que se afirmava e de uma leitura marcadamente centro-europeia, Kenneth Frampton deu-lhe um nome, regionalismo crítico. Uma expressão que já vinha aprofundado em intervenções de 1971, 74, 80 e de 1981, até à mais conhecida publicação que consagra o texto de referência na edição de Al Foster
de 1982. A ressonância deste artigo towards a critical regionalism, 6 points for an architecture of resistance, é inquestionável. Trata-se de um texto que irá gerar um sem fim de debates e entrevistas, de seminários, de traduções, de novas publicações e de edições especiais de revistas, onde todos pretendem tomar uma posição relativamente à interpretação da história e proposta de uma arquitetura crítica. No entanto, a maior parte destes autores, ainda que generalizando, parecem ignorar a fundada exigência do seu artigo de um novo humanismo para o projeto arquitetónico, no abelhamento às origens culturais e à tradição, ou à urgência dos problemas ambientais, quando o mundo despertava para os aspectos da globalização e para os problemas planetários. Não parece ter existido consenso até hoje, o que aparenta demonstrar a força da agitação das águas provocadas por este texto. Kenneth Frampton não se esquivou ao debate, ao esclarecimento, ao aprofundamento das suas ideias, e o seu questionamento incansável tem conduzido a perspectivas renovadas, à edição de novos livros, à publicação de novos artigos, à disponibilidade permanente para mais entrevistas. Contudo, não posso deixar de constatar que as múltiplas iniciativas de revisitar o regionalismo crítico estão, atualmente, novamente na ordem do dia. Ignorando, no entanto, e por isso ocultando, alguns aspectos centrais. Por um lado, a situação periférica vivida em determinadas regiões e países na década de 70, de 1970 e 80, em especial em Portugal, como referi. E, por outro, a produção de um discurso de dominação contra o qual Kenneth Frampton se manifestou, especialmente ocidental e centro-europeu, afastado da realidade, mesmo da realidade europeia, apoiado por discursos multiculturais equivocados que tanto motivam estas iniciativas. Gostaria de concluir esta intervenção evidenciando a importância que Kenneth Frampton atribui à arquitetura enquanto intermediação eminentemente política. Refiro especialmente o seu empenho na defesa da profissão de arquiteto, não como ato sindical ou corporativo, no contexto das mudanças em curso nas sociedades democráticas, através, aprisionadas, ostensivamente, pelos valores do capital. O mal-estar da profissão, diz-nos Kenneth Frampton, não pode deixar de atender a aspectos psicopolíticos subjacentes, às compulsões da nossa sociedade mercantilizada. O que, para Kenneth Frampton, implica transformar as circunstâncias locais e globais e o aproveitamento intrínseco e cruzado de diferentes aspectos. O seu ensaio The Work of Architecture in the Age of Commodification, de 2005, é premonitório da situação vivida e atualmente agravada em todos os sentidos, evidenciando o que muitos tentam ignorar. Os desafios colocados ao trabalho em arquitetura deixando-nos nesse sentido, várias constatações determinantes. Nomeadamente, a manifestação de que não é possível à arquitetura evitar o confronto crítico com as causas socioeconómicas que são direta e interdependentemente responsáveis pela degradação ambiental do mundo. A verificação de que não é possível entender esse mal-estar, como o autor o designa, com uma despolitização latente da profissão, onde se registra a tendência para evitar qualquer discussão
entre a via do capital e a social, num processo de desacreditação histórica desta última e triunfo do mercado. A observação de que, em nosso redor, todas as atividades estão mercantilizadas. Nesse contexto, a produção de arquitetura passou a ser vista como uma indústria da qual se espera a entrega de um produto capaz de competir e de satisfazer a retórica populista, entre outros produtos bem-sucedidos. A constatação de que o facto de só 2% da construção mundial ser realizada por arquitetos tende a tornar irrelevante o cerne do que é a arquitetura. Afinal, o que ensinamos aqui? Vindo a transformar-se num mero determinismo económico, na resposta às grandes políticas, nomeadamente de crescimento urbano desastrosas, de financiarização da habitação e dos serviços sociais. Exige-se, por isso, à disciplina da arquitetura, a retoma da investigação para o bem-estar da população, simultaneamente sustentável e acessível. E talvez, de novo, o regresso à esquecida palavra participação em processos de microescala. Certamente podíamos continuar com esta pleia de Kenneth Frampton pela tomada em mãos dos arquitetos da condição política, do projeto arquitetónico, do ensino da arquitetura e do pensamento conjunto do futuro da arquitetura como área disciplinar. Aqui, na Universidade do Porto, não será demais sublinhar este último apelo de Kenneth Frampton. Por um lado, um apelo à consciência política em sentido amplo, que deve fazer parte da formação do arquitetónica ou do arquiteto, tanto quanto qualquer outra matéria. Por outro lado, a reafirmação da necessidade de manter uma dimensão ética, cultivando uma autoconsciência de resistência. Trata-se de uma luta difícil, como refere Kenneth Frampton, na qual quase ninguém se deu ao trabalho de arranhar a superfície desse problema. E, no entanto, em muitos níveis, é o maior desafio do nosso tempo. O conjunto da obra e a ação de Kenneth Frampton constituem um marco indelével, inestimável, na produção teórica, crítica e arquitetónica, e a Universidade do Porto deve sentir-se honrada de lhe conceder o título honoris causa. O professor arquiteto Eduardo Souto de Moura vai apresentar ao reitor o pedido de atribuição do grau ao doutorando professor Francesco Dalcó. Eu, Eduardo Souto Moura, louvando e reconhecendo o valor e os méritos já evocados pelo elogiador, peço ao Sr. Reitor que atribui o título de doutor honoris causa pela Universidade do Porto a Francesco Dalcó. Arquiteto Álvaro Siza vai apresentar ao reitor o pedido de atribuição do grau ao doutorando professor Kenneth Frampton. Eu, Álvaro Siza, louvando e reconhecendo o valor e os méritos já invocados pelo elogiador, peço ao Sr. Reitor que atribua o título de doutor honoris causa pela Universidade do Porto a Kenneth Frampton.
Eu, António de Sousa Pereira, reitor da Universidade do Porto, reconhecendo a pertinência da petição e aceitando as boas razões invocadas pelos padrinhos, declaro Francesco D'Alcó e Kenneth Frampton doutores honoris causa pela Universidade do Porto. Francesco D'Alcó, de nacionalidade italiana, nesta cerimónia de investidura, concede à Universidade do Porto o título de doutor honoris causa sob proposta da Faculdade de Arquitetura. Tenho que assinar. Kenneth Frampton, de nacionalidade britânica, nesta cerimónia de investidura, concede à Universidade do Porto o título de doutor honoris causa sob proposta da Faculdade de Arquitetura.
Seguir-se-á um momento musical pelo Vento do Norte, um grupo de jovens músicos saxofonistas, alunos de Henk van Twillert, na Escola Superior de Música, Artes e Espetáculo.
Thank you.
Duque de Alcô vai agora proferir o seu discurso de agradecimento. Tiene un poco de agua. Obrigado. Caro professor Antonio de Sousa Pereira, obrigado pela honra que a Universidade do Porto me concedeu. Caro Carlos Machado, obrigado pelas tuas palavras inteligentes e a te demasiados amigáveis. Caro professor João Pedro Xavier, obrigado por me aceitar como licenciado da Faculdade de Arquitetura da Universidade do Porto. Grazie, Eduardo. Muitos são aqueles que me han ayudado nella vita. Muitos sono persone che mi hanno influenzato. Não seria demasiado aborrecido para si se io li nominerei todos. A escola onde estudiei era una ottima scuola. Eu não gostava de todos os professores que tinha. Mas Giuseppe Samonà, Carlo Imonino, Ignazio Gardella, Aldo Rossi, Carlo Scarpa, Giancarlo De Carlo e Franco Levi, un magnifico professore di costruzione, di scienza della costruzione, e soprattutto Manfredo Tafuri. Lembro me deles con molta nostalgia. As viagens que tenho feito desde a escola secundária têm sido igualmente importantes por mim. No verano de 1969, viajei durante mais que um mês para Portugal. Para todos os envolvidos na arquitetura, viajar é o melhor amigo. Passar, como eu hecho, passar alguns períodos longe da Itália. Ensinar longe da Itália foram também experiências importantes. Mas nunca me levaram a duvidar que ter nascido em Itália era um privilégio. Como lo compreenderanno, è me impossibile falsare in português. Peço disculpe. Voglio continuare in italiano, ma ho donato antes la traduzione hecha por mí e muchos amigos del discurso che voy a hacer ahora in italiano. Conosco la FAUP da quando mi sono laureato in architettura. Era il 1971. Un anno dopo ho letto il libro di José Augusto França,
Lisboa Pombalina é um iluminismo, o iluminismo. Manfredo Tafuri, con il quale mi sono laureato e che è stato uno degli amici più cari della mia vita, aveva voluto far tradurre questo libro in italiano. Nel 1971 e il libro comparve nel 1772. Perché? Perché lo voleva? Per Tafuri e per me. Quel libro si doveva leggere accanto a tutte le reazioni che sono state scritte dalla cultura europea, da Kant a Leopardi, del terremoto di Lisbona del 1755. Ma per Tafuri c'era una lezione importante, fondamentale, che il destino di Lisbona insegnava. Dimostrava quel destino che la conclusione a cui era giunto Voltaire, scrivendo il poema che tutti conosciamo, sulle disastre di Lisbona, un anno dopo il disastro, quando scrisse, e questa è la frase, della destruzione, la natura et l'Empire. Aveva ragione. Dovremmo leggerlo ancora oggi, questo testo, in cui noi invece pensiamo che la natura sia il luogo della immobilità, dell'assoluta sicurezza, che la bonheur du monde sia più importante della bonheur des hommes. Dobbiamo guardare alla natura non come luogo della naturalità immobile che ci protegge, ma invece la natura come essa è, eterno mutamento, di cui l'architettura deve essere massimamente interprete, con il massimo di responsabilità. Da quando mi sono laureato, mi sono occupato Lisbona c'è vento, a Porto c'è vento. Da quando mi sono laureato mi sono occupato di storia dell'architettura, partendo da una convinzione. La storia inizia su quel limite, su quel crinale che non è stato scritto, che non è definito da nessuna carta geografica, dove avviene il passaggio dal mito, dal racconto mitico, al racconto delle conquiste degli uomini. È lo spazio occupato da Erodoto, è lo spazio della grande tragedia greca. In qualsiasi scuola di architettura, io lo facevo con i miei studenti, leggere i Persiani di Erodoto è una lezione fondamentale. Nei Persiani di Eschilo, possiamo leggere la più bella descrizione che io conosca di come libris, questa parola greca che è difficilissimo da tradurre, ibris, parola che significa tracotanza, eccesso, superbia, mancanza di autocritica, ibris. In Eschilo la ibris è descritta come l'origine dei disastri delle opere degli uomini e della dannazione
di coloro che le fanno. Chi fa con gibris è già condannato a fallire. Se non è possibile dire dove affondano le radici della storia, dove la storia comincia, dove finiscono i miti e cominciano i racconti delle conquiste degli uomini, se non si sa, se non possiamo dire dove è questo inizio, ritengo invece molto semplice dire dove la storia comincia. La storia inizia nello stesso momento in cui si pronuncia la parola storia. Tutto quello che viene dopo il suono che esce dalla nostra bocca, storia, è storia. Immediatamente dopo. La storia è spiegare la realtà per ciò che essa è, ai nostri occhi, sulla base delle nostre conoscenze, delle nostre convinzioni, dei nostri pregiudizi, delle nostre esperienze. La realtà è ciò che noi viviamo. Ma spiegare la realtà per ciò che essa è comporta una costante delusione per lo storico. Costante. Spiegare la realtà, infatti, non significa cambiarla. E chi si sforza di comprendere la realtà del mondo non può che pensare di cambiarla. Trovarsi a proprio agio nel mondo è un lusso che non possiamo concederci. Mai, io credo, come in questi anni, noi abbiamo la percezione di come sia necessario tentare di cambiare il mondo. Anche tutta la grande cultura del Novecento ce lo ripete. Trovarsi a proprio agio nel mondo è un lusso che non si può, che nessuno può concederci. Ciò vale anche per l'architettura. Ma gli storici dell'architettura l'hanno compreso soltanto fino a un certo punto, e per questo vorrei farvi un esempio, parlare soltanto di un esempio. Quante lezioni gli studenti di tutto il mondo, in ogni aula di ogni facoltà di architettura, quante lezioni, quanti libri hanno letto che gli parlavano di come il capolavoro in cui tutti ci riconosciamo è nato. Se per fare un esempio a tutti i familiari, quante pagine dotte, informate, piene del sudore degli storici, quante pagine dotte e informate ci hanno spiegato come la cupola di Brunelleschi a Firenze, come la cupola di Brunelleschi a Firenze venne costruita, di chi erano figlie le conoscenze che Brunelleschi utilizzò, come egli formò il suo linguaggio. E poi gli storici sono andati più a fondo. Che cosa mangiava Brunelleschi? Che cosa faceva Brunelleschi quando alla sera si comportava molto male con Masaccio e Donatello? Ci spiega tutto ciò la cupola? O non sono informazioni che alla fine allontanano solo i nostri giovani dalla comprensione del fenomeno globale che la cupola è? Proviamo a ricordarcelo. Tutti avete viaggiato, tutti viaggerete un giorno a Firenze. Tutti la guarderete.
Brunelleschi presentò il suo progetto nel 1418. La cattedrale venne consacrata nel 1436. Consideriamo un breve periodo. Quando venne fatto il progetto e quando la cattedrale venne inaugurata, venne consacrata? Che cosa successe a Firenze? Nel 1348, nel 1363, nel 1374, nel 1383, nel 1390, nel 1400, nel 1411, nel 1418, nel 1424, nel 1430 ci furono altrettante epidemie di peste. Quando c'era un'epidemia di peste, la popolazione della città diminuiva del 50%, almeno. Questa è l'epoca in cui Brunelleschi costruì la cupola. Ma non basta. Stiamo parlando ovviamente di un'epoca pre-statistica, prima delle nostre statiste, che è un'epoca che per gli storici non è delle più facili da maneggiare. Però sappiamo che a Firenze c'erano 37.000 abitanti. 37.000. Beh, in quella città venne costruita la cupola. Beh, in quella città venne costruita una cupola che aveva 45,5 metri di diametro, che era alta 116 metri. Che è alta 116 metri? Che spiegazione dare di questa inaudita meraviglia? Che cosa possiamo dire? Possiamo dire che lì comincia qualche cosa di nuovo, il Rinascimento, l'umanesimo. Sono stupidaggini. Lì c'è una meraviglia. E questa meraviglia ci parla. E ci parla di qualche cosa che va al di là del nostro bisogno di dare sempre dei nomi alle epoche, ai tempi, alle esperienze. Ricordate quella espressione meravigliosa di Junger, oggi non si può citare, che dice: tutte le parole che vengono usate, che terminano con ismo, parliamo per gli architetti, postmodernismo, tutte le regionalismo, sono solo espressioni di pigrizia intellettuale, tutte. Anche Picasso. Pensateci bene. Che cosa c'è dentro quella stupida parola che noi mettiamo insieme, in cui mettiamo insieme tanti, tanti geni che erano uno diversissimo dall'altro? Perché un genio è unico. Che spiegazione dare allora di quella meraviglia della cupola? Per dare una risposta a questa domanda dobbiamo domandarci, questo è il problema dello storico, dobbiamo domandarci, è possibile darla questa domanda con il sapere di un unico storico? O abbiamo bisogno degli storici che ci spieghino che cos'era la peste, come arrivavano i materiali? Che a Firenze vivevi al massimo 40 anni della tua vita, che non c'era la luce, che gli animali venivano sgozzati per la strada. E gli inglesi, gli americani, ah, wonderful Florence, Renaissance Florence. No, era terribile. Ma se non capisci che era terribile, non capisci che meraviglia gli uomini ti hanno dato. La meraviglia che gli uomini ci hanno dato. La cupola. A che prezzo? E qui lo storico è soggetto a tante tentazioni. Vediamo la cupola. Leon Battista Alberti, cioè l'autore del più moderno libro
di architettura che ci sia, che è il De Re edificatorio, più moderno, che dovrebbe essere imposto come lettura. Io ho scritto un libro, con Manfredo Taffuri, che si intitola Storia dell'architettura contemporanea. È stato tradotto in 8-10 lingue, non lo so. E lo continuano a pubblicare. Io credo che tutti i professori che consigliano ai loro studenti di leggere quel mio libro siano da cacciare dall'università. E leggete il De Re edificatorio. Ma Alberti non ha scritto soltanto il De Re edificatorio. Nel 1435-36 scrisse il De Pictura. È un libro bellissimo anche questo, però. Brunelleschi, quando lui lo scrisse, era ancora impegnato a lavorare alla cupola e stava per mettere mano al suo capolavoro, a Santo Spirito, un'altra delle grandi meraviglie. Alberti dedicò il De Pictura a Brunelleschi, lo dedicò. È per te, e lo chiama, sapete come, Pippo, Filippo, Pippo. Lo dedicò a Pippo. Leggiamolo insieme. E non so se l'avete la traduzione, ho cercato di farla in portoghese, perché questo italiano è ancora un italiano molto difficile. L'italiano... Chi mai, si duro o invido, che significa duro, stupido, invido, invidioso. Chi mai, si duro e si invidio, non loderebbe Pippo, architetto, vedendo questa sua struttura, la cupola, così grande, qui la frase chiave, erta, ve lo spiego, erta sopra i cieli. Erta è quando si scala una montagna altissima. Erta. Sopra i cieli, la cupola andava sopra i cieli. Ampla, l'altra frase chiave, su cui dopo diremo, ampla, da coprire con sua ombra tutti i popoli della Toscana. Così grande che la sua ombra poteva coprire tutte le popolazioni della Toscana. E qui, fatta, ve la leggo nell'italiano, perché il De Pictura è scritto in italiano, fatta secondo alcuno aiuto di travamenti o di copia di legname. Questo è il passaggio. Fatta. La cupola viene fatta senza impalcature, come sapete. Le impalcature non partono più da terra e arrivano a 116 metri, ma sono tutte rampanti, come non era mai stato fatto, come nessuno aveva mai pensato di fare. E Alberti dice, senza coppia, senza usare molto denaro. Scusate, molto legname, coppia di denaro. Che cosa, quando io leggo questo, vedo irrompere, proprio come un cavallo potente, irrompere nella storia e nella storia delle nostre costruzioni una categoria che d'ora in poi ci accompagnerà, economia. Risparmio dei materiali, l'esatto opposto della Ibris. Il re persiano descritto da Eschilo vuol far vedere la sua potenza, è lussuoso. Noi invece sappiamo che l'economia è
la cosa più bella, quando il nostro agire è perfettamente e razionalmente finalizzato all'ottenimento di uno scopo. E qui Alberti ce lo dice. E in più aggiunge qualche cosa d'altro. Nessun antico aveva saputo fare come lui. E qui tutte le idiozie sul Rinascimento figlio dell'antico. Ma no, dovevi vincerlo l'antico se volevi essere bravo. Dovevi essere più bravo degli antichi. L'antico non è mai qualche cosa da imitare, è sempre qualche cosa come l'altezza da vincere. Facciamo un passo in avanti. 100 anni. E dal De Pictura di Alberti passiamo al libro che fonda tutte le nostre conoscenze nel campo della storia dell'arte, dell'architettura, eccetera, che sono le vite di Giorgio Vasari. 1550, cito da questa edizione, quella del 50, perché secondo me è la più interessante. E naturalmente una pagina molto importante di Vasari è dedicata, molte pagine sono dedicate a Brunelleschi, e tra le pagine dedicate a Brunelleschi ve n'è una dedicata alla cupola. Vediamo la differenza tra quello che dice Brunelleschi e quello che dice Vasari. La cupola, dice Vasari, abbiamo visto prima con Alberti, irrompere, ho usato questa parola, nel nostro armamentario mentale il primato dell'economia. Quando parlo, uso questa parola economia, non parlo come di crematistica, cioè adorare l'oro, ma economia come modus pensando dell'uomo moderno, come diceva Max Weber. Bene, con Alberti irrompe il primato dell'economia. Con Vasari, 100 anni dopo, un altro passaggio. La cupola, quanto sia la sua bellezza, ella medesima ne fa fede. È l'opera che dice io sono bello e dimostro di essere bello. Non sono coloro che la guardano, a coloro che la guardano sta a interpretarla, ma non a decretare ciò che essa è in se stessa. Il bello è in sé. E questo è il passaggio fondamentale che c'è in questo passo di Vasari. Allora, Vasari trae le conseguenze. Che cosa significa la bellezza in sé? Significa sfidare gli dèi. Gli dèi non possono accettare che gli uomini producano bellezza in sé, che gli uomini siano come gli dèi. È una figura questa che ci insegue dai miti greci. Vedete perché è sempre utile tornare ai miti. E Vasari dice: e si può dir certo che gli antichi, di nuovo, non andarono mai tanto in alto, nessun antico andò così in alto con le sue fabbriche. E qui l'altra fase. E nessuno si mise in pericolo tanto grande come fece Brunelleschi, perché sembrava che egli volesse combattere. Qui non uso una parola, qui uso la parola di Vasari, combattere. Significa combattere, significa vincere, significa uccidere. Combattere è combattere, non ci sono dubbi su che cosa questa, non è confrontarsi. E combattere, e lui la usa in questi termini. Combatte con il cielo, veggendosi ella estollere in tanta altezza, quando si vide che era tanto alta la cupola che combatteva contro il cielo, che
al punto che i monti a Firenze intorno a lei sono uguali a lei, l'uomo che crea la natura. Sono uguali i monti. Non è un'architettura che si adegua ai monti, ma li vuole superare. Vuole dare un senso che la natura in sé non ha al mondo. Allora il cielo ne ha invidia, dice Vasari, pare che il cielo ne abbia invidia, per cui di continuo le saette, i lampi, le saette, i temporali, tutto il giorno la percuotono. La cupola viene percossa nell'immagine di Vasari tutti i giorni da saette, tuoni, lampi. Perché? Perché gli dèi sono invidiosi. Perché gli dèi non ammettono che gli uomini possono costruire un'opera che è grande come le montagne, anzi più grande. Ma non solo, e qui l'altro passaggio, altro che rinascimenti, rinascimenti. Quello che invidiano è che gli uomini possono acquistare attraverso le loro opere la fama, diventare famosi, essere cioè come gli dèi. È una figura che ci segue attraverso tutte le culture, Epimeteo, Prometeo e via dicendo, arriva sino a noi, arriva fino alle porte delle nostre case. Vi sono questi due temi. Alberti legge la cupola politicamente. La sua ombra copre il potere di Firenze e tutta la Toscana. Per Vasari, 100 anni dopo, la cupola invece è l'oggetto dell'invidia degli stessi dei che noi abbiamo conosciuto tramite Omero. Reagiscono gli dei di Vasari alla cupola esattamente come gli dèi di Omero, non diversamente, uguali, provano invidia, se la prendono con la fama degli uomini, vi ricordate nell'Iliade, la fama, gli uomini che vogliono la fama, che ambiscono alla fama, e la fama la conquisti davvero, se non sei, e questo è Omero, schiavo dell'Ibris, schiavo dell'Ibris. Allora, possiamo dare a questi dei di Omero tutti i nomi che noi vogliamo, ma se ci pensate bene, in quei nomi qualsiasi architetto trova i protagonisti di qualsiasi sua vicenda. Anche Alberti lo dice nel De Re Edificatorio. Ci sono dei passi meravigliosi in cui aggiunge tra l'altro nemico dell'architettura, sapete qual è anche? Oh sì, l'acqua, la forza della natura, il peso e via dicendo, e via, tutto, ma anche, ed è questo che li accomuna, l'avarizia dei committenti, l'avarizia dei committenti, di quelli che condizionano la tua opera e via dicendo, ieri come oggi. Nella vita di Brunelleschi voglio soffermarmi per concludere, vi ho fatto perdere molto tempo con il mio italiano, quella frase, quella riga che ho detto, la pagina in cui Vasari dice quanto sia la sua bellezza riposa in se stesso, quanto sia la bellezza della cupola. Questa bellezza riposa in sé stessa. La pagina, questa pagina di Vasari, mi è capitato di rileggerla infinite volte, trovando una assonanza che voglio proporvi, sulla quale voglio proporvi di ragionare, su una pagina che è stata scritta 350 anni dopo, ed è stata letta 40 anni dopo
essere stata scritta 350 più 40 fanno quasi 400 anni dopo dal più grande architetto, da uno dei più grandi architetti di sempre, Ludwig Mies van der Rohe. La pagina è una pagina di Götzendämmerung, il crepuscolo degli idoli di Nietzsche, Götzendämmerung. In questa pagina Nietzsche parla degli architetti e dell'architettura. Come definisce l'architettura? L'architettura è il grande atto della volontà. L'architettura è il grande atto della volontà. La volontà si realizza solo allorquando l'uomo nell'esercitarla non è schiavo dell'ibris, della tracotanza, ma è economico, è intelligentemente proteso a non sprecare nulla, a non sprecare nulla. A cominciare dalla sua testa e a cominciare dai nostri sentimenti. Allora, per Nietzsche l'architettura è il grande atto volitivo. E poi aggiunge, l'architetto è sempre stato sotto la suggestione della potenza. Nella costruzione deve rendersi visibile, deve apparire, deve rendersi visibile l'orgoglio. Questa è la prima cosa, l'orgoglio. L'orgoglio che io costruisco più grande la cupola delle montagne di Firenze. Che costruirò un'opera che obbligherà gli dèi ad invidiarmi, l'orgoglio dell'uomo. La vittoria sulla gravità, è di nuovo Nietzsche che parla. La volontà di potenza, è di nuovo Nietzsche. E conclude, il senso supremo della potenza e della sicurezza prende espressione in tutto ciò, e questa è la frase su cui Mies si ferma, si arresta, su tutto ciò che è grande stile, la grande forma, il grande stile. Che cos'è il grande stile? Il grande stile non lo dobbiamo immaginare come un abitante esclusivo di Firenze. Il grande stile non abita a Firenze. Il grande stile c'è a Firenze, ma lo ritroviamo dappertutto e siamo noi a deciderlo in continuazione, a Santa Sofia, nella Basilica di San Marco, per rimanere sempre un po' italiano, nel Partenone. E in tutto il mondo c'è il grande stile. Il grande stile è anche dei nostri tempi. È qualche cosa che fa parte della nostra continua esperienza della vita. Continua Nietzsche. Di fronte al grande stile, la potenza, appare la potenza che non ha più bisogno di essere dimostrata. Come diceva esattamente Vasari, la sua bellezza è in sé. Il grande stile non deve dimostrare niente, è. Disdegna di piacere. Questa è un'altra frase bellissima di Nietzsche. La grande opera non vuole piacere, disdegna, non gliene importa niente. Il suo non è il tempo del nostro godimento. Disdegna di piacere. Difficilmente ti dà una risposta. Questa è la lezione fondamentale per gli storici. Difficilmente il grande stile, quelle che noi possiamo chiamare adesso le opere di sempre,
Le opere di sempre ti rispondono, ti danno una risposta. Opere che non si sentono circondate da testimoni perché non hanno bisogno di dimostrare la verità. Sono verità. Che non si sente circondata da testimoni, vive indifferente alle contraddizioni, riposa in se stessa. Sono esattamente le parole di Vasari, riposa in se stessa, sono passati 350 anni. E queste parole parlano al più grande degli architetti, a Mies van der Rohe. Fatalisticamente, non è una lotta contro il fato, ma è vivere nella pienezza del proprio destino. E qui la frase che io non ho trovato, di cui io non ho trovato mai uguali: il grande stile è una legge tra le leggi, crea la legge. È una legge tra le leggi, riposa in se stessa e via dicendo. Sono opere, il grande stile, le opere di sempre, che non vivono e non hanno vissuto, che non appartengono a un'epoca, sono di sempre, sono anche dei nostri giorni. Sono opere che non hanno paura in nome della volontà degli uomini di sfidare gli invidia degli dèi costruendo, senza testimoni, costruendo. Perché ogni costruzione, e questo vale per oggi, vale per ieri, vale per sempre, perché ogni costruzione è la misura della nostra anima, diceva Picchionis. Le opere di sempre, come la cupola di Brunelleschi, di cui vi ho parlato, non mirano piacere e non si curano di come noi le osserviamo. Sanno che noi le dobbiamo osservare. Ma non sono indifferenti e non sono neppure mute. Continuano a parlarci, continuano a interessarsi a noi. In che maniera? Lo dice Nietzsche di nuovo. In un'altra pagina, in un altro libro. Le opere di sempre, le più grandi opere. Nietzsche dice: il grande intercede. Vorrei riuscire a rendervi il significato di questa parola. Intercede. Intercede per le cose semplici. Si intercede quando ci si rivolge a una autorità, uno studente che si lamenta dell'insegnamento, qui va dal rettore e il rettore intercede. Intercedere, questa parola bellissima, ma il grande non è indifferente. Il grande intercede sempre per le cose semplici. Penso che i bravi, architetti portoghesi che hanno onorato e onorano la cultura del loro paese, che hanno studiato e insegnato alla FAUP, sappiano meglio di tutti gli altri che il grande intercede sempre per le cose semplici. Grazie mille. Caldissimo.
Grazie mille, grazie. Seria agora a vez do Dr. Honoris Causa Kenneth Frampton proferir o seu discurso de agradecimento. Na impossibilidade de estar fisicamente presente, o professor Kenneth Frampton enviou-nos um texto que passarei a ler. It is difficult to express how honored I am to receive this award from the University of Porto and the Porto School of Architecture. I would like to devote this address to the double meaning of the idea of a school. In the first instance, to the concept of school as an educational institution, and in the second, to the notion of a school as the manifestation of a tradition emerging in a particular place at a given moment in time, and thus to the term, the school of Porto in both senses. This is why I would like to draw your attention to a little known French publication from 35 years ago, bearing the title Architecture à Porto, with its elegant cover featuring an evocatively cropped image of Álvaro Siza's bank in Vila do Conde, completed in 1987, in the same year as this publication. The remarkable thing is that this appreciative survey of the Porto School was compiled by 10 young French students, a group calling themselves only too appropriately Opus Incertum, from a school of architecture in Clermont-Ferrand. How they were able to achieve such a sophisticated and comprehensive account in such a short period of time remains a mystery, along with its historical and critical essays by Castro Alves, Manuel Mendes, and Nuno Portas, and its hypersensitive appraisal of the work of 19 architects active in Porto at the time, going back to 1950, which was the year in which the legendary Carlos Ramos became the director of the School of Architecture, and when the equally seminal Fernando Távora graduated. In fact, both men were crucial to the emergence of your school. Above all, perhaps, Távora, who, as soon as the Salazar regime relaxed its restrictions on traveling abroad, took his students to Finland in order to see the work of Álvar Aalto. This was a decisive move to be followed by the key role that Távora played in the state-sponsored survey and documentation of the still extant living regional vernacular of the country, published in 1961 under the title Arquitetura Popular em Portugal. Távora would play an equally sagacious fatherly role in the realization of the renowned Boa Nova Restaurant in Matosinhos, overlooking a rocky creviche before the roaring Atlantic, celebrated by the 19th century romantic poet António Nobre and designed by a number of his students led by Álvaro Siza. Something of this spirit is also detectable in his own masterwork, the restoration and conversion of the monastery of Santa Maria into a pousada,
1972-85, the new residential wing of which terminated enigmatically in an auspicious pile of rocks under the sacred mountains of Guimarães. A similar respect for the autochthonous is also evident in the early Neo-Mission houses designed by Eduardo Souto de Moura, with their pebble-packed granite walls built by local Masons. In contrast to the minimalist full-height steel fenestration of, say, the Cardoso House, 1984-87, as the group Opus Incertum put it with exceptionally sophistication in writing of this work. Quoting, moderate aims are transformed into a search for coincidences, and the harmonization of these into a limited number of elements. In addition, there is an attempt to balance interior images, architectural material, and a perception of a moment in time. This corresponds to a spiritual requirement that goes beyond the obvious limits of architecture as a discipline. These buildings have been built within limits and succeeded in achieving a precarious balance with their surroundings by the very nature of their extreme coherence. End of quoting. A similar hypersensitive attention to detail based on time-honored craftsmanship is also evident in Cisas Beires House in Povo de Varzim of 1976, where the faceted glazed two-story patio elevation comprises a unique combination of casement and sash windows of such local refinement in wood, given the skill of the carpenters, as to suggest to a naive outsider that they are of steel. As the British architect Tom Emerson would put in a 2019 essay entitled Openings, quoting, like the glass crescent of the Beires House, Cisa makes a virtuoso performance of a flowing space and draftsman's line. The working drawings appear like an alto plan or vase, but with the flowing forms, you find the carpenter's knowledge that he had learned 20 years earlier. End of quoting. If there is a common denominator to all the multifarious works included in Architecture Rapporto, it is the insistence on the part of every architect that their works be totally inscribed into their respective sites. There is a total absence, Arine, of a building conceived as a freestanding aesthetic object. This is the common culture of the time linking, say, João Rocha's swimming pool project for Lamego to Souto de Moura's bar like a dice into the landscape of Braga. Clearly, much has happened to the Porto School over the past 35 years, so there is something pathologically nostalgic about this belated, anachronistic homage to the modern redux of the Porto School in his early prime. In the interim, the city of Porto has greatly changed, even though its historical core, rising up dramatically on either side of the glistening Douro, uncannily remains the same. Meanwhile, the wider urbanized region of the city has gained a hyper-modern light rail and subway system, together with one of the most sophisticated medium-rise office buildings built anywhere, the 20-story Burgo office building in Boa Vista of 1990, designed like the subway by the unfailingly prolific Souto de Moura, who has successively demonstrated his capacity of working with a fearlessly exuberant tectonic imagination across an unprecedented scalar range, passing from minimalist vacation houses on remotely rustic sites to hydraulic engineering conceived as anthro-geographic stratagem.
Meanwhile, as a Portuguese colleague of mine is in the habit of ironically referring to them, our local heroes, Cisa and Souto de Moura have gone on successively to be awarded the worldwide Pritzker Prize, one after another, the former in 1991 and the latter in 2011. It is as though, in addition to their time-honored capacity to devise navigable routes across the surface of the earth, the Portuguese also seem to possess, as their destiny, a certain ineluctable prowess in the field of architecture. Thank you. Em nome do reitor da Universidade do Porto, declaro encerrada esta cerimónia. Segue-se um momento de cumprimentos ao novo doutor honoris causa, acompanhado pelo reitor, o diretor da Faculdade de Arquitetura, os padrinhos e os elogiadores a decorrer no átrio da Secretaria.